Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mostrar as minhas slimes, que não está aqui, mas está ali embaixo. Então, vamos lá. Eu vou começar a mostrar. Primeiro a rosa. Olha, gente, ela tá grudando um pouquinho, mas ela estica muito. Faz o clique? Sim, faz. Ó, vou mostrar aqui bem de pertinho pra vocês. Vocês devem estar vendo esse negocinho azul, ó. Pera aí. Esse negocinho azul. Sabe aquelas bolinhas que a gente bota na unha? Então, ela, ó. Ela faz o clique. Agora a bolha. Vamos ver a bolha. Pera aí, gente. Eu vou deixar ela aqui embaixo. Ai! Gente, a bolha vai ficar assim mesmo. Fecha aí a porta, tá? Bom, agora estourado. Bom, gente, ali eles estão fazendo um negocinho meus irmãos, mas não liguem. Negócio de irmão. Se vocês têm irmão, sabem como é, né? Bom, gente, eu mostrei essa em uns 57 minutos. Não, eu acho que 1 segundo e 27 segundos. Agora eu vou tampar. Ela vai vir para cá. Agora uma amarela. Vou botar aqui. E o bom é que elas saem direto. Bom, um clique. Agora a bolha. Gente, eu tô gravando aqui na garagem. Então se alguém passar na rua e falar alguma coisa, não liguem. Porque eu estou gravando na garagem. Eu já fiz a bolha. Agora o bubble pop, que eu chamo de estourado. Pera aí, gente. Gente, ela não tá fazendo muito estourado não. Ó. Bom, gente, ela estica muito. E eu mostrei essa em 3 segundos e 34 minutos. Tem mais uma pra mostrar. Que são duas azul. Eu vou mostrar essa daqui, gente. Não, vou mostrar essa daqui, é melhor. Ó, ela gruda aqui assim, ó, na tampa, mas não é assim. Como é que se diz? Mas ela não é grudenta, ó. Ela tá meio quebradiça, ó, mas ela faz o bubble pop, faz uma bolha perfeita. E vamos ver se ela faz o clique. Gente, esse vídeo vai ficar muito pequenininho, então não ligue. Agora vamos ver se ela faz o clique. Gente, ela não faz muito clique. E eu não lembro qual foi a marca dessa cola que eu fiz. Eu não lembro. Como eu já falei, eu não lembro a marca dessa cola que eu fiz.
Gente, tava esquecendo de fazer um negócio. Vou pegar outros pra fazer porta-retrato, né? Ai, gente, eu acho que grudou no meu cabelo, mas tudo bem. Pega aqui o potinho pra guardar. Ui, gente, tô cansada porque eu tô com a coluna invertida. Perdi a tampa. Ai, perdi a tampa. Gente, é sério, perdi a tampa. Vou dar uma pausa pra procurar a tampa e já volto. Gente, eu vou terminar esse vídeo por aqui, mas é só pra olhar esse vídeo. Mas eu não sei juntar ainda, então eu vou acabar o vídeo aqui pra olhar o vídeo pra onde eu botei a tampa, né? E daqui a pouco eu volto pra gravar de novo, tá?